Ei, gente, tudo bom? O vídeo de hoje é sobre preparação de pele. O vídeo tá bem completinho, onde eu vou ensinar vocês a fazer uma pele bem legal, nada meia boca, tá, gente? E assim, eu já comecei o vídeo com uma maquiagem pronta, pra gente já ver a diferença com a maquiagem pronta e só a pele pronta, tá? Eu vou deixar no finalzinho do vídeo só com a pele, depois com a maquiagem, porque com a maquiagem completa é que dá total diferença. Se bem que eu sou apaixonada pelo aquele efeito fantasma, sabe, gente? Não fantasma de ficar a base mais clara, nem nada disso. Mas pela pele ficar super bonita, sem imperfeição, gente, sem mancha, sem cravo, sem olheira. Então eu tenho assim, eu amo preparação de pele, eu acho que é o essencial na maquiagem. Eu trouxe uma maquiagem bem básica, apesar do batom tá bem tchan. É uma maquiagem básica que você vê que se você tiver uma pele bem preparada, você pode colocar só um rímel, um batom nude, que seja, vai ficar muito bonito, tá? Então o vídeo de hoje é esse. Eu vou mostrar pra vocês cada produtinho e vou explicando no decorrer do vídeo, tá? Vou acelerar porque senão fica bem longo mesmo. E eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem de séries assim ou tem mais sugestões de vídeos aqui, eu tô sempre lendo os comentários de vocês, sempre respondendo, tá bom? Não deixo de responder ninguém, posso até demorar um pouquinho, mas eu respondo todo mundo. E vocês podem deixar as opiniões de vocês aqui, tá bom? Eu sei que às vezes eu tenho demorado um pouquinho a postar vídeo, mas, gente, falando a verdade, eu tenho ficado muito cansada por causa do serviço. E bate, gente, um cansaço quando a gente chega e não quer fazer nada. E assim, pra poder gravar, tem que montar maior gambiarra aqui, entendeu? Então, mas aí hoje, né, a gente tem que aproveitar o ânimo e fazer logo, né? E esse vídeo já era um vídeo que eu queria trazer pra vocês, pra ensinar, porque às vezes falta esse passo a passo pra gente aprender um pouquinho mais detalhado, mais completinho, pra gente entender tudo e fazer uma maquiagem impecável. Tá bom? Porque dessas vezes para agora é só você treinar que você vai ter uma maquiagem simplesmente maravilhosa. É só fazer o passo a passo certinho e ter paciência, gente. É sempre prática. Não é na primeira vez que você vai acertar, tá? Pode ser que você seja uma sortuda e acerte, mas é bom sempre você treinar, porque assim, cada dia mais você vai aperfeiçoar ainda mais a sua preparação de pele, o seu esfumado, delineado, correção de sobrancelhas, enfim. Qualquer coisa na maquiagem, como eu sempre falo aqui pra vocês, é prática. Então é isso, eu espero muito que vocês gostem. E, né, gente, eu já sei que a introdução tá grande, mas eu quero deixar um recadinho aqui pra vocês. O canal aqui tá quase chegando aos 5 mil inscritos, né, gente? Mas como o YouTube parece que é proibido sorteio, tá? Já vi por aí vários vídeos falando que é proibido, não pode. Então, gente, quando completar 5 mil inscritos aqui no canal, eu farei um sorteio de um kit muito bom de maquiagem, tá? Não vou falar o que que é agora, mas com certeza quando ele estiver prontinho eu vou mostrar pra vocês. Mas para participar, eu vou fazer esse sorteio lá na página do Facebook. Vou deixar aqui o link da página aqui, abaixo no box de informações, tá bom? Para quem não curtiu, ir lá curtir e poder participar do sorteio quando chegar aos 5 mil inscritos, né? Parece injusto, gente, porque a quantidade de inscritos não é a quantidade de curtidas que tem na página. Mas já que o negócio é proibido aqui, então não vou correr o risco de fazer aqui, né? Então, se você me segue aqui, pode seguir lá também. E eu espero muito que vocês gostem, gente. Então, chega de falatório e vamos aprender a preparação de pele de hoje. Então, gente, vamos começar com o primer. Primer é o essencial da maquiagem e você tem que, assim, procurar um primer que fique bom na sua pele, ou se você tem a pele mista, oleosa, minha pele é mista, tá? Então eu prefiro sempre os primers que são mais em gel, siliconado, que assim eu acho que dá um efeito mais legal. Esse daí é o primer da Ruby Rose. Eu estou tentando mostrar pra vocês pra ver se vocês veem diferença de poros dilatados, vamos ver, né? Mas no final eu gostei muito mesmo. É a segunda vez que eu usei ele e me apaixonei já. Na primeira eu não tinha gostado muito, mas a segunda vez eu gostei muito, tá? E assim, o primer vai servir para você tampar poros, fixar a maquiagem, deixar a pele lisa, preparar pra base, né?
Então, aí, ó, pra vocês verem que deu uma amenizada assim nos poros, tá, gente? Adorei, aprovadíssimo. Agora, pra camuflar a olheira, corretivos coloridos são pra camuflar a olheira, tá, gente? Corretivo cor de pele vem depois da base. E aí, gente, quase, né, que eu destruo tudo aí na minha cara, mas aí deu tudo certo. Então, eu passo ali em volta da olheira, esse corretivo é salmão, e eu vou uniformizar ele ali com a esponjinha, dando batidinhas, pra não ficar nada marcado. Lembrando, corretivo colorido sempre vem antes da base, nunca, nunca, nunca depois da base. Depois da base é o corretivo da sua cor ou corretivo pra iluminar, tá bom? Assim é só pra camuflagem de olheira mesmo, e como eu tenho bastante, eu uso corretivo colorido. É a base que eu vou usar. A base você pode usar a base da sua preferência. Eu gosto sempre de aplicar com esponjinha umedecida, essa da Belize. E a base que eu usei é a Fit Me da Maybelline. Ela tem uma cobertura média, tá? Mas ela fica super confortável, dá pra você usar de dia e de noite. Fica bem fininho, você não fica sentindo que tá de base. E ela é maravilhosa. Eu sou apaixonada nela, só acho que essa cor me deixa um pouquinho alaranjada. Mas eu gosto muito dela, tá? Eu acerto mais com a cor do pó e tudo, e dá tudo certinho. Aí você ir adaptando. Fica aí uma opção de base pra vocês verem, ó, que ela não fica marcando nas linhas. Dá uma cobertura bacana, tá? E na testa a mesma coisa, sempre, sempre dando batidinhas rapidinhas, nada de soco, tá, gente? É batidinhas de leve, pra você ir esfumando. Tudo na maquiagem é esfumar. Agora eu vou usar o corretivo Fit Me da Maybelline. Sempre faça um desenho de um triângulo na olheira. Nunca, nunca só na meia lua ali da olheira não, tá? Finge que você tá ali, ó, fechando o final do olho, indo pra pontinha do nariz. Que é onde você vai ter uma visão melhor, assim, de um triângulo invertido. E ali você uniformiza com a esponjinha também. Pode ser com o dedinho também, aí vai da forma que você preferir. Sempre com batidinhas levinhas, nunca arrastando o corretivo, porque senão você vai arrancar. E você arranca o corretivo, tira a base e tira o corretivo que você usou para camuflar a olheira também. Depois que a gente usa o corretivo, é bom você selar para esse corretivo ficar no lugar o dia inteiro e fixar melhor, durar mais, né? Então eu usei essa paletinha de contorno da Louis Anse, que eu tô apaixonada, tá? E eu usei esse pozinho amarelinho e uso com um pincel fofinho mesmo pra poder fixar ali abaixo das olheiras mesmo. E com e pra base, gente, eu gosto sempre de selar a base. Mesmo que a base seja a mais seca do universo, eu prefiro selar. Mas aí vai de gosto. Às vezes você prefere que só a base mesmo, mas eu acho que com o pó a base fixa mais na pele, sabe? E agora eu vou usar um pozinho de contorno, né, da paletinha também. E aí pra vocês verem onde vai o contorno. Sempre eu pego referência como ali do início da orelha, indo em direção à boca. Mas sempre assim, acabando uns dois dedos de distância da boca e aonde eu termino o contorno. Você sempre vai ter uma referência onde afunda a sua bochecha ali. E ali em cima, tá, daquilo que você vai fazer o seu contorno. E assim, ó, pra vocês verem que o contorno é sempre uma coisa mais natural. Então, assim, procura uma cor, às vezes um pouco mais fria, porque geralmente as mais quentes deixa... não fica tão legal, mas aí você pode procurar um meio termo, tá? De pó. Eu gostei muito dessa paletinha de contorno da Louis Anse, eu tô apaixonada, pigmenta super bem. E não é aquela coisa que você pode se ferrar na maquiagem, né? De marcar demais e não voltar atrás. Então eu faço sempre ali nas bochechas, ao redor da testa, tá? E assim, o contorno escuro é sempre pra você dar profundidade ou diminuir, emagrecer o que você quer. Nesse caso, eu não tô fazendo nem pra poder diminuir alguma coisa, mas sim pra devolver as sombras, porque no rosto da gente, a gente já tem as sombras, né, naturais. Então eu só vou dando assim, devolvendo o negócio, só que agora com
mais perfeição, né? E aí faço a mesma coisa ali nas laterais do nariz também, aí ajuda a dar uma afinadinha. E se você pesar demais, você pode vir com o pincel Duo Fiber e tirar o excesso. O pincel Duo Fiber é bom, que você sempre vai conseguir tirar excesso, tá? Pra blush, é bom você fazer aquela carinha de nojenta, de metida, e aplicar o blush. Eu gosto sempre de coralzinho, é uma opção de blush que vocês têm aí, e sempre esfumando. Nunca marca de vez, tá? Sempre vai esfumando, já pega no pincel e vai esfumando. E ele, pra vocês verem ali, ele vai de encontro com o contorno, não fica uma linha entre um e outro. E com o iluminador agora da paletinha, vocês vão sentir o ossinho de vocês aí nas têmporas. E aonde você sentir o ossinho, você ilumina. É opcional você iluminar no topinho do nariz ou e no vizinho da boca. Eu gosto, mas aí é bem opcional, tá? Então fica assim, ó. Aí volto com o pincelzinho só pra devolver ali, né, a sombra certinha. E aí, pra vocês verem como que fica entre o blush, iluminador e contorno, gente, não pode haver risco. Então fica tipo um napolitano ali, só que suave entre um e outro, entre um entrando no outro, porque essa é a coisa do iluminador, blush e contorno, gente. Porque tem que ficar suave o negócio, nada marcado pra tipo, nossa, eu estou de iluminador, blush e contorno. É legal vocês esfumarem bem. É a mesma coisa, esfuma no olho, gente, esfuma no rosto inteiro, na sobrancelha, em tudo, tá? Então aí, pra vocês verem o resultado agora com a maquiagem completa. Eu fiz uma maquiagem simples, apesar do batom chamar a atenção, é uma maquiagem mais simples. Mas pra gente ver a diferença, como que fica com a maquiagem completa. Por isso que é bom você deixar as pessoas te verem só depois de pronto. Porque enquanto isso, gente, é estranho mesmo ficar só com a pele pronta, tá? Então é isso, eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostaram, deixa o joinha de vocês, se inscreve aqui no canal. Um beijo e até o próximo vídeo. Lembrando que o link da página vai estar aqui no box de informações, tá bom?